E agora, como manda o bom jornalismo, vamos ouvir o outro lado da história. Ontem, a ex-funcionária da Secretaria de Estado da Saúde fez uma denúncia muito grave aqui, ao vivo, no Balanço Geral. E hoje nós vamos ouvir o secretário da Casa Civil, Douglas Borba, que gentilmente aceitou o nosso convite para se defender das acusações que também sofreu ao vivo ontem aqui no nosso Balanço Geral. Secretário, antes de mais nada, obrigado por estar aqui conosco. Queremos esclarecer o maior número possível de respostas de tantas perguntas, né, que foram feitas e estão no ar ainda. Primeira delas é a seguinte: a ex-funcionária acusou o senhor de interferir ativamente no processo de escolha da tal da empresa VeigaMed. O senhor interferiu nesse processo? Boa tarde. Boa tarde, Polito. Boa tarde a todos os catarinenses que nos assistem. A satisfação é minha de sempre vir trazer a verdade para todos os catarinenses e, através da imprensa, agradeço o espaço oportunizado. Primeiro, é só importante dizer que nós vivemos a maior crise de saúde pública e de economia da história do Estado de Santa Catarina. E a missão do governo foi, continua sendo e será, a missão maior será de salvar vidas, né? Eu acompanhei até com surpresa ontem o depoimento da servidora. De fato, ela colocou como se a Casa Civil tivesse qualquer participação ou alguma participação nesse processo de compra dos equipamentos, dos 200 ventiladores. Eu posso garantir a vocês, já fiz isso ontem e faço agora novamente, que a Casa Civil não teve qualquer participação nesse processo de compra. Aliás, os procedimentos de compra da Secretaria de Estado da Saúde se dão dentro da própria estrutura administrativa da Secretaria de Estado da Saúde. São mais de 90 servidores capacitados e empenhados nesse processo de compra. Só no ano de 2019, esses mesmos servidores compraram quase R$1 bilhão em cerca de 900 processos licitatórios e agora, durante a pandemia, foram mais de 100 processos licitatórios lá na Secretaria de Estado da Saúde, sendo que este em específico, ou um dos 100 processos de compra, culminou nesse problema da forma não ser adequada para se proceder à compra ou não ser observadas todas as necessidades inerentes à legislação para esse procedimento de compra, tá? Mas, de forma alguma, a Casa Civil participou ou participa na indicação de qualquer empresa para venda desses ventiladores ou qualquer interferência ou contato com essa empresa. Tanto é verdade que acionei a CGE, né, a Controladoria Geral do Estado, para que busque essas informações junto à empresa, né, para que seja formalizado, inclusive, através de e-mail ou mensagem, enfim, a forma como essa empresa veio ao Estado de Santa Catarina, veio ao Governo do Estado ofertar os seus serviços, né? Mas, por isso, atesto, Polito, que não houve qualquer participação da Casa Civil nesse processo. Mais que isso, que eu estive espontaneamente na sede do Ministério Público de Santa Catarina no último sábado, dia 2 de maio, junto também com policiais civis do GAECO, enfim, para prestar esclarecimentos de maneira espontânea, e lá tive a oportunidade de ceder toda a conversa minha com a servidora envolvida no caso, que dá conta, obviamente, que não houve qualquer participação da Casa Civil nesse processo de compra. Baseado neste outro detalhe que o senhor traz para a gente aqui ao vivo, já vou emendar uma segunda pergunta, que está enfaticamente relacionada com essa questão também da acusação da servidora. Afinal de contas, o ex-secretário de Saúde também citou o nome do senhor na mesma ocasião em que prestou depoimento na GAECO. O que o senhor tem a dizer em relação a isso? Eu tenho a dizer que, na verdade, os meus argumentos são os mesmos desde o início que eu comento essa situação. Eu não mudei versão, né? E os argumentos são os mesmos porque é a mais absoluta verdade. Não há qualquer participação da Casa Civil neste processo de aquisição de 200 respiradores da VeigaMed. Agora, se algo em contrário for questionado, precisa ser provado, né? Então, na verdade, eu, enquanto secretário da Casa Civil, acusado desta indicação, por dizer assim, já estou tomando as providências necessárias para fazer a prova ao contrário, né? Então, como eu disse, busquei a CGE para que faça contato com a empresa e que busque restabelecer a verdade. Muito se questionou em relação à similaridade da documentação apresentada pela Brasília International em relação à que veio logo depois da VeigaMed. Que tipo de esclarecimento o senhor pode trazer em relação a isso? É uma coincidência grande? Vazaram informações de dentro do governo? Como que o governo se posiciona e a Casa Civil também em relação a essa questão? Olha, é importante dizer que a Casa Civil não participa dos processos de compra de qualquer estrutura de governo, né? Então, detalhes sobre este ou qualquer outro procedimento de compra
do governo do estado de Santa Catarina não podem ser respondidos pela Casa Civil, porque de fato ela não participa. A servidora mencionada, ela colocou que 16 pessoas participaram desse processo de compra. Naturalmente, a pessoa que fez a cotação, a pessoa que fez o orçamento, a pessoa que fez a dispensa de licitação, a pessoa que liquidou a nota, a pessoa que empenhou a nota, a pessoa que pagou a nota, são ritos do direito administrativo para que a gente tenha, de fato, uma compra, dentro do setor público. E em nenhuma delas houve participação da Casa Civil. Em nenhum desses momentos houve a participação da Casa Civil. Então, esses questionamentos sobre fragilidade de compra, sobre a ausência das garantias que foram, sim, identificadas já pelo que a gente enxergou do processo, né? Tudo isso deve ser respondido, de fato, pelo setor competente e setor responsável pela compra. Não há o que se falar agora, dentro de um problema localizado, repito, de um procedimento de compra do governo do Estado, em transferência de responsabilidade, Polito. Né? Então, a responsabilidade pelas compras dos equipamentos da Secretaria de Estado da Saúde, ela é exclusiva, por questão legal, ela é exclusiva da própria estrutura administrativa da Secretaria de Estado da Saúde, que pode prestar certamente mais esclarecimentos sobre esse fato, aliada à CGE, que já foi instada pelo próprio governador Carlos Moisés para fazer toda a sindicância necessária neste e em todos os processos de compra, da Secretaria de Estado da Saúde durante a pandemia. Dessas últimas que chamaram mais atenção, um total são 7. Duas ainda sem entrega, que incluem EPIs e, evidentemente, os respiradores. Em relação ao sistema, né? O senhor, como braço direito do governo, sendo representante da Casa Civil, entende que o sistema é falho? Porque ela falou muito sobre isso ontem em entrevista. Ele realmente é falho, a ponto de dizer que outros servidores chegaram a assinar digitalmente em nome dela, algo do gênero. Ontem, o próprio secretário Tasca, o secretário de administração, trouxe essa resposta ontem em coletiva, atestando que não há fragilidade no sistema, né? Atestando que toda a movimentação processual pode ser, sim, rastreada, né? Então, não acredito em falha do sistema, acredito de fato e verdadeiramente, acredito que entre todos os processos de compra que a Secretaria da Saúde tem feito num curto espaço de tempo, não tenha sido observada a perícia necessária nesse processo individual, né? Mas nós temos esperança ainda. A empresa tem se comunicado com o Estado através da Saúde e também através da CGE. A empresa diz ainda que vai entregar esses equipamentos, apesar do atraso. Essa é uma realidade mundial, o atraso. Basta a gente ver o governo federal, que tinha uma promessa de entrega de respiradores agora para o mês de maio e a empresa datou nova remessa para outubro, ou seja, vai atrasar alguns meses. Então, esse atraso, apesar de não ser algo agradável ao governo do Estado, por isso o governo está notificando a empresa a toda semana, é algo que infelizmente está acontecendo não só com o Estado de Santa Catarina. Mas reitero, nós precisamos de fato que esses respiradores cheguem a Santa Catarina. Nós precisamos de fato habilitar novos leitos de UTI para preparar a nossa rede hospitalar para o pior que ainda não chegou, né? Então, é isso que a gente aguarda com muita esperança, né, de que, de fato, esses respiradores cheguem ao estado de Santa Catarina. Quero unir duas perguntas para o senhor agora para facilitar, inclusive, o entendimento e as respostas. Primeira, o senhor tomou conhecimento daquela denúncia de 3 milhões de propina que vieram, né, ditas e afirmadas por um empresário do norte do estado? A segunda pergunta é: quem efetivamente apresentou a VeigaMed como proposta dentro da Secretaria de Estado da Saúde? A primeira, em relação a eventual pedido de propina do governo do Estado, a gente tomou conhecimento, eu pelo menos tomei conhecimento através da própria reportagem da NDTV. É lógico que a partir daquele momento a gente instou já a Polícia Civil para averiguar e para buscar maiores informações e temos notícias de fato que está sendo apurado, mas nada confirmado em relação à participação do governo em eventual pedido de propina, o que eu, de fato, não acredito, né? A gente participa desse governo, é um governo extremamente íntegro, sério, um governo comprometido com a verdade, um governo transparente e que em momento algum se ouviu qualquer fato ligado à propina ou a desvio de recursos públicos. Houve sim, sob a minha análise, né? Houve sim uma imperícia em um determinado processo licitatório, que é esse dos respiradores, e a gente já está averiguando qual foi o erro ou quais foram as sucessões de erro nesse processo licitatório. Em relação à segunda questão, não sei quem trouxe a empresa
para o governo do Estado. Só sei afirmar, mais uma vez, que não foi a Casa Civil, não fui eu que trouxe essa empresa, não fui eu que apresentei essa empresa. Mas, reitero, nós já estamos buscando essa informação junto à Controladoria Geral do Estado, inclusive com provas que foram solicitadas por nós de quem eventualmente fez o primeiro contato com essa empresa. A Casa Civil tem importância evidente, né, na governança, em qualquer governo, em qualquer circunstância de Estado. Diante dessa proximidade com o governador, vou repetir para o senhor a pergunta que eu fiz ontem também para a servidora. O governador sabia, não sabia? Se ele sabia, o que exatamente ele tomou de decisão em relação a esse processo? Olha, é importante dizer que nem o governador e nem eu sabíamos dessa compra. Tá? Na verdade, o que acontece em relação às decisões de governo? Nós, depois de apresentado o planejamento pela Secretaria de Estado da Saúde, olha, são 713 novos leitos que precisarão ser habilitados no Estado, para isso a gente vai ter que adquirir mais 400, 500 respiradores, enfim, a cobrança existe por parte da Casa Civil para que sejam adquiridos os respiradores e que o planejamento, que é entregar as 713 unidades de UTI até 31 de maio, seja cumprido, sob pena da gente não ter uma rede hospitalar suficiente para atendimento da pandemia ou do alto índice de necessidade para atendimento em UTIs do Estado. Agora, não cabe à Casa Civil e tampouco ao governador fazer o acompanhamento do como, de como os processos se dão, de como serão adquiridos. Isso é uma atribuição de cada Secretaria de Estado, de cada equipe responsável pelas compras espalhada em todas as estruturas de Estado. Eu mencionei aqui que só no ano passado a Secretaria de Estado da Saúde fez mais de 900 compras. É humanamente impossível que o governador do Estado ou que o chefe da Casa Civil acompanhe todos esses em apenas uma estrutura, quanto mais em 53 estruturas do Estado que existem atualmente no nosso organograma. Então, não há qualquer participação do governador, assim como não há qualquer participação do secretário da Casa Civil, e sequer sabíamos dos detalhes dessa compra. Nós sabíamos, sim, que a Secretaria de Estado da Saúde precisava e iria comprar cerca de 400, 500 respiradores. Sabíamos, sim, que uma dessas compras de 100 respiradores seria feita através da empresa Intelbras, né, que compraria esses 100 respiradores na China, traria, importaria para o Brasil e que aqui a Secretaria de Estado da Saúde se comprometeria em fazer o pagamento a posterior para a Intelbras, fato que ainda não aconteceu. Agora, detalhes da aquisição de todos os outros respiradores nós não temos. É importante dizer que não há somente este processo de 200 respiradores da Veiga Med. Há inúmeros outros processos de compra de respiradores e, naturalmente, nenhum deles são de conhecimento da Casa Civil ou do governador. Secretário, ontem ficou evidente minha indignação, porque antes de ser jornalista, sou cidadão, assim como o senhor antes de ser secretário, é cidadão, catarinense, brasileiro. A indignação no sentido de, ela revela ao vivo que havia outras propostas, inclusive de solo catarinense. A indignação do catarinense é, por que não avaliar melhor essas propostas, se segundo a ex-funcionária, elas tinham valores inferiores. O que aconteceu exatamente nesse sentido? Olha, eu de fato não sei te dizer, até porque, mais uma vez, repito, não fiz parte, não faço parte de qualquer setor de compras. Eu sou secretário, chefe da Casa Civil e respondo, sim, pela articulação interna do governo no tocante às tomadas de decisões e cumprimento das responsabilidades de cada pasta. Então, não sei te dizer por que essa proposta foi escolhida, não sei te dizer se haviam outras mais baratas, não sei te dizer qual a análise de juízo que a Secretaria do Estado da Saúde, sobretudo o setor de compras, teve na aquisição desses equipamentos. Quero agradecer aqui profundamente a presença do secretário da Casa Civil, Douglas Borba, que veio ao vivo para esclarecer tantas questões, inclusive denúncias que vieram à tona ontem, trazidas pela ex-funcionária da Secretaria de Estado da Saúde. Douglas, obrigado aqui. O que a gente espera é que tudo seja esclarecido o quanto antes. Obrigado. Olito, eu também te agradeço. E só mais uma informação, para que tudo fique muito claro, né? Eu assisti, obviamente, a entrevista da servidora ontem. Ela continua sendo servidora, aliás, do Governo do Estado. Ela apenas não responde mais pelo cargo em comissão de superintendente de compras, mas ela continua sendo servidora, ela não foi exonerada, não foi afastada
das atividades, ela foi afastada da função. Mas é importante dizer que eu não tinha qualquer relacionamento com ela até o final de março, né? Não tenho qualquer ascendência pessoal ou institucional sobre ela ou sobre qualquer outra pessoa vinculada à Secretaria de Estado da Saúde. Não indiquei ninguém para trabalhar na Secretaria de Estado da Saúde. E numa das mensagens, lá no final de março, quando conversei com a servidora sobre alguns assuntos inerentes ao planejamento das ações aqui no Estado, eu enviei a seguinte mensagem: estou encaminhando todas as propostas que recebo. Vocês filtram aí. E entre elas, não estava a proposta da Veiga Med. Aliás, entre tudo que chegava na Casa Civil ou no governo, por diversos canais, por diversos atores, tudo que chegava era canalizado na Secretaria de Estado da Saúde para avaliar oportunidade, conveniência, preço, enfim, para fazer a formalidade legal. E de todas essas que eu enviei para ela, porque chegavam de uma maneira ou de outra no governo, nenhuma dessas propostas foi contratada. Então, fica comprovado mais uma vez que o juízo de valor e que as propostas são selecionadas de fato pelo setor de compras da Secretaria de Estado da Saúde. Tudo isso que eu estou falando, eu reitero, eu entreguei espontaneamente no dia 2 de maio, no último sábado, às autoridades que estão investigando, ao Ministério Público, à Polícia Civil, para que tenham subsídio, né, de procurar de fato respostas a muitas perguntas que, como você bem disse, ainda estão carecendo de resposta. Obrigado a todos e permaneço sempre à disposição. Obrigado, secretário da Casa Civil, ao vivo no Balanço Geral.